Pensa num homem brabo, macho, lá em Nova Cantu, ele pegava a cobra pelo pescoço, enrolava no pescoço dele, na mão, assim, não tinha medo de cobra nenhuma. Ele quer falar de uma outra cobra que apareceu já pertinho de nós aqui. Onde, Jota? Então, isso que é preocupante, está cada vez mais perto. Você contou em Porã, agora em Sarandi, Salsicha. E lá, a família inteira estava em casa, foi ontem à noite, daqui a pouco eles andando ali, né, normalmente na residência, escutaram chocalho, né, escutaram o barulho do guiso da cascavel. E aí já deduziram que poderia se tratar de uma cobra, não pagaram para ver, chamaram o corpo de bombeiros. E aí eles, com toda a técnica, acabaram constatando que a cascavel, de tamanho grande, de porte grande, estava debaixo de um móvel. Então eles fizeram ali a remoção desse móvel. E aí, então, o resgate, a captura dessa cascavel. Ela estava um pouco teimosa, não quis ali entrar na caixa. Os bombeiros tiveram que dar uma forçadinha no pescoço dela para ela baixar a cabeça e entrar na caixa. Isso aconteceu no Parque Residencial Mauá. O detalhe é que essa residência fica longe de qualquer área de mata ali em Sarandi, Salsicha. Imagine o trajeto, né, e a distância que essa cascavel percorreu. Os bombeiros levaram daí para uma região de mata afastada da cidade e lá acabaram soltando a cascavel no seu habitat natural. Preocupação muito grande dos moradores, porque estão longe da região de mata. Mas os antigos falavam, Salsicha, que nesse tempo de calor a gente, né, em cidades menores, no sítio, na Nova Cantu, tinha que manter as portas fechadas, porque a cascavel vem, com o calor, ela vem em busca do piso, do concreto, que é um pouquinho mais gelado. A gente brinca, mas aconteceu na minha família agora recentemente. Meus sobrinhos estavam na casa dos avós em um sítio lá em Nova Cantu, há cerca de 25 dias, e uma cascavel foi encontrada pelo vô chegando para entrar dentro da porta. É perigoso, né? Criança não tem muito, né, essa noção do perigo.